Então, família, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo na paz? É, vamos que vamos, né? Então, já chega aí com nós. Já dá o like, já se inscreve no canal. Fica por dentro de tudo. Hoje vamos de notícia aí sobre a mãe do Neymar. A mãe do Neymar Júnior e Thiago Ramos, né? O Thiago Ramos aí nessa segunda-feira, né, pra quem não sabe, ele é espião da Fazenda 14, mas eu acho que em geral sabe quem é, né? Vocês lembram dele. Então, nessa última segunda-feira, após os boatos que ele teria voltado com a mãe do Neymar, pra quem não sabe, a mãe do Neymar é a Nadine Gonçalves, mas eu acho que todo mundo já tá ligado também. Ele disse que está solteiro e ainda mandou recado para os haters. Ó, pega a visão. O povo me odeia. Se eu não tenho nome para ti, prazer, Thiago Ramos. Com muitos erros e diversos, vão procurar fazer amor e ser feliz. Deixe meu jubileu à vontade. E outra, solteiro, tchau inveja. Escreveu aí o Thiago Ramos no Twitter. Mas família, apesar de negar a reaproximação, a web continua tendo certeza que o espião de fato passou a virada do ano com a mãe de Neymar, já que as fotos deles, né, foram tiradas na sala da Nadine, com o mesmo sofá e tapete. Pois é, família, que loucura, né? E aí, o que vocês acham? Já deixa a opinião de vocês aí no